bom dia, boa tarde, boa noite, aqui para mais um vídeo pro canal, pro nosso canal, que não é só meu, é de vocês também. E no vídeo de hoje, pessoal, o Reginaldo tá aqui na cozinha comigo e ele vai dar o bom dia dele. Fala seu bom dia, seu Reginaldo. Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite, povão. Como tá vocês? Estão tudo bem, né? Espero que vocês estejam bem, estejam com saúde, com muita alegria. Não só vocês, para toda a família, viu, pessoal? Um abraço acolchado para todos vocês, pessoal. Nós estamos aqui na lida da cozinha, ó. É. É, fofinha disse que vai fazer um almoço aí. Eu vou fazer aqui um suco aqui, preparar umas polpas de manga aqui pra gente fazer um suco, né? Guardar também na geladeira. Porque quando acabar as mangas, vai ter uma polpinha de manga no congelador pra gente fazer um suquinho, né, não, pessoal? Esse é gostoso. Eu gosto do suquinho de manga, viu? Eu também gosto. Muito bom com comida. Bom, pessoal? Então, vamos lá, pessoal. Nós estamos na luta aqui. É isso aí, pessoal, ó, eu vou fazer, peraí, deixa eu pegar aqui. Hoje eu vou fazer uma carne, né, ó, bastante carne, deixa eu ver como que é essa carne, é paleta, eu gosto dela cozida, ó. Olha aqui, ó o tanto de carne, pessoal, deu 44,61, ó, super caro, né? E é pouca carne, ó. É pouca e mesmo tanto é muito. Porque assim, esse tanto aqui eu faço pra mim e pro Reginaldo, né? Pra nós comer uns 3 dias. Eu vou fazer ela com batata, chuchu e cenoura. Picadinho, sabe? De chuchu, carne e cenoura. Como sempre vocês sabem, eu gosto muito disso aqui, né? Eu amo esse tipo de comida. Aí quero fazer um cuscuz, quero fazer um macarrão. Uma coisa aí, vou mostrando pra vocês o que der pra mim fazer hoje, né? A carne eu vou dar uma picadinha nela, porque eles é bem grande, tá vendo o pedaço? Só que antes eu vou lá amarrar o meu cabelo. Vou amarrar a juba, né? Porque senão nós comemos comida com cabelo aí não pode. Tá bom, pessoal? Vou lá amarrar meu cabelo e já volto aqui com vocês e seu Reginaldo também. Tá bom? Até já! É já! Então, meus amores, eu já fui lá, ó, prender meu cabelo e mostrar pra vocês. Sair aqui fora pra mostrar pra vocês como é que tá o dia de hoje, ó. Super bacana, tá? Lindo. Um sol maravilhoso. Olha aqui, ó. Olha pra lá. Ó. Tá vendo? Ó. Que sol gostoso. Não tá muito calor ainda não, né? Também é cedo, né? Agora que a gente vai começar a fazer almoço. Mas tá muito gostoso aqui, ó. Já lavei a roupa ontem, né? Ontem eu lavei aqui, ó. Os edredons, tá tudo limpinho. Agora eu vou tirar ele. Vou tirar eles do varal, né? E vou colocar mais roupa aqui pra lavar, ó. Ó o cesto aqui, ó. Só que tem roupa aqui que eu lavo na mão, né? Porque é tudo cheio de coisinha, né? E essas coisinhas... É, se eu colocar junto com outras roupas, vai cortar a roupa, né? Então, eu tiro tudo que é roupa minha. Mas é roupa minha, né? Que tem os enfeitinhos assim, os trabalhinhos. Aí, eu lavo na mão pra não estragar as outras roupas, né? E é isso. Vou aqui dar continuidade pro vídeo, né? Vamos mostrar pra vocês o que nós está fazendo. Olha lá o seu Reginaldo lá. Olha lá. Vamos lá, pessoal. Olha. Tá lá, cortando as mangas. Olha. E é isso aqui. Eu vou... voltar aqui, né? O que eu estou fazendo aqui. Mais ele aqui, né? Eu vou... dar uma cortadinha na minha carne. E já temperar e pôr pra cozinhar. Tá bom, pessoal? E vocês ficam aí, junto de nós. Continua aí. Olha lá. Aqui. É aqui que ele tá, né, Reginaldo? Nós estamos na cozinha sertaneja hoje na luta aqui. É. E é isso, vamos dar continuidade aqui. Vou lá me preparar para fazer meu almoço. Então, pessoal, já tô aqui, ó, colocando a água pra ferver, pra ferventar a carne, né?
O Reginaldo continua aqui, viu? Ele já descascou um tanto de manga, foi lá na roça e pegou uma outra baciada e continua aqui trabalhando, né? Pra fazer a polpa e o suco. Né, Reginaldo? Opa! E aqui, ó. É, descascando manga. Tô com a mão já pra descascar manga. Agora eu vou cortar aqui a carne, ó, tá vendo? Pra fazer picadinho, né? Pra fazer outro tipo de carne eu não corto não, mas pra fazer picadinho eu deixo bem pequenininha. Mas é isso aí, pessoal. Como é que tá vocês aí? Tudo bem com vocês? Com nós, maravilha! É. E os dois aqui, um faz uma coisa, outro faz outra, um sai comida, sai suco, sai polpa. E é isso. Sai abraço. E beijo. Ai, ai, ai. Nós dá uma passagem, ah, nós passei um pouco aqui dentro de casa, né? Vai pra lá e pra cá, daqui a pouco ele dá uma garra em mim. É isso aí, sim. Eu quero mandar um alô aí pra... Joelma, Tocantinópolis, Tocantins, e pro seu esposo, um abraço pra vocês aí. Você perguntou aí no canal da Fofinha, né? Como que eu faço suco de manga? Se é com leite ou com água? É, a gente foi criado na roça, no sítio, né? E a gente sempre tinha medo de manga com leite. Falava que fazia mal. Aí o que que acontece? E esse exemplo aí eu tive, né? Eu vi com meus olhos, né? Papei com minha mão. Um irmão meu, né? A gente tava na roça e tomou um leite, né? E foi pra casa, né? Que nós morava lá na... Uma casa aqui na fazenda, lá no... No fundo da fazenda, né? Lá no finalzinho lá. Fundiara da fazenda. Aí ele tomou o leite, esse irmão meu mora hoje em Conceição do Araguaia, Pará. É, me chama Verinaldo, nós conhecemos por Verinho. Então, ele vai ver esse vídeo, ele vai relembrar disso aí. Aí ele tomou o leite e nós passamos na sede da fazenda, né? Tinha bastante manga madura. Aí ele pegou umas mangas, né? Nós saímos chupando na estrada, conversando. Ele era criança ainda, tinha uns 10 anos, 11 no máximo. Eu já era mais rapazinho. Ele já chegou em casa passando mal, né? Porque ele chupou as mangas em cima do leite que ele tinha tomado. E ficou ruim. Aí nós falamos com meu pai, mas minha mãe, que ele tinha chupado a manga. Então foi por isso. Então isso não fica muito grande. Aí fica... Ele quase morreu, hein? Ficou ruim mesmo. Aí a gente criou nesse sistema. Meu pai proibia da gente chupar manga e tomar leite ou vice-versa, né? Aí a gente ficou nesse medo, nesse temor, né? Já fiz suco de... Vitamina de mamão com leite, abacaxi, mas com manga eu nunca fiz, fiquei com medo, né? Então a gente faz com água, viu, Joel? Mas fica gostoso também, viu? Mas com leite eu nunca fiz, não. Mas então, tá... Joel, ele já morou aí pertinho de você, viu? É, nós morou aí, nesse tempo mesmo que eu tô falando do problema aí do meu irmão aí, que ficou doente por causa da manga e o leite, nós moramos em São Miguel do Araguaia, perto aí da região de Araguaçu, Porongatu, ali por perto ali. Hoje é Tocantins, nesse tempo era Goiás ainda, né? E o meu cunhado mora aí, como é que chama lá, João? Itaporã. Itaporã. Aí perto de Guaraí, Colmeia. É. Meu cunhado mora aí, viu, Joel? Então todo mundo mudou de lá. Meu irmão mais velho. Eu conheço aí, porque nós já foi aí, viu? Nós almoçamos aí em Guaraí. É, e tomamos café em Colmeia. Aí na outra viagem nós foi para Paraíba do Norte, nós almoçamos em Colinas. Goiás, aí Tocantins, né? Nós viajamos tudo esses lugares aí, pessoal. Nós não tem muito o que fazer, nós vamos viajar. Aí nós pousamos na casa do meu irmão Itaporã e nós tomamos café da manhã lá em Colmeia. Nós moramos bastante tempo em Colmeia, né? Quando eu era rapazinho, eu morava aí. Aí depois fui para Goiânia, né? Eu tinha 20 anos, fui para Goiânia, fiquei quase 7 anos em Goiânia. Depois fui para Rondônia, fui para o Pará e virei tudo o Brasil inteiro. E estamos tá aqui em Colmeia. Chegando aqui uma neguinha aqui. Vem cá, filha. Dá um oi aqui, pessoal. Ah, Raíssa. Vem, minha amiga. Tá chegando da escola, pessoal. Dá um oi aí, pessoal. Oi. É a Raíssa. Beijo, vovó. Tudo bem, meu amor? Uhum. Amanhã é meu aniversário. Amanhã é seu aniversário? É. Meu
bebezão chegou da escola, né, meu anjo? Então é isso aí, Joel. Nós não usamos por causa disso. Coisa de comer até hoje, né? Aí eu faço com água mesmo, mas fica gostoso. Bem grossinho, né? Não fininho. Fica uma delícia. É isso aí. Que Deus abençoe todos vocês aí, viu? Dá um abraço a toda a sua família aí, na mãe, irmã, todo mundo. O esposão aí, ó. Dá um abraço aí no seu marido aí, que o Reginaldo tá mandando pra ele. Tá bom, Joel? Um abraço. Fique com Deus, viu? Deus abençoe. É isso aí, pessoal. Ó o panelão, ó. Tá vendo? Aí esse aqui eu vou aferventar agora. Deixar ele bem aferventado e vou temperar tudo e cozinhar e vou separar nos tapoezinhos pra me deixar congelado. Pra mim não ficar fazendo toda vez comigo, entendeu? Toda vez mistura. Aí eu congelo, depois na hora, quando eu levanto de manhã, eu tiro um tapoezinho e deixo descongelando, igual feijão eu faço. Aí na hora do almoço eu só esquento, tá ótimo. Parece que foi feito agora há pouco, sabe, o almoço. Então é isso aí. Ó, pessoal, não sei se vai dar pra mim mostrar tudo que eu tô fazendo, porque senão o vídeo fica muito grande e o Reginaldo tá aqui, né? E eu tô sempre descascando manga. Conversando bastante, descascando manga, mas eu vou mostrando algumas coisas aí que der, tá bom? Eu tô ficando até amarelo de descascar manga, pessoal. E é isso aí. É, pessoal, agora eu vou bater o suco da manga, beleza, pessoal? Acompanha nós aí. Chegou agora, vem aqui dar um oi, pessoal. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Tá bom? Tô tudo bem? Tá? Amanhã o Monitora vai fazer aniversário aqui, ó. E dá um oi pro pessoal. Ela já deu oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Então, ela tá avisando que amanhã vai ser o aniversário da Raíssa. E eu vou pegar agora. É, tá bom, agora deixa nós conversar com a turminha. Agora, pessoal, já coloquei a carne aqui, ó, já tá cozinhando, né? Já vou descascar os legumes. E é isso. Nós estamos aqui, dando continuidade ao almoço. E ele fazendo suco. Tá bom? Então, Joel, amor. É assim mais ou menos que nós faz, ó. O Reginaldo já cortou. Vai ficar meio escuro por causa da posição da luz, ó. Nós já cortamos aqui, ó. O Reginaldo cortou tudo, né, ó. Tá vendo? Agora... Tem os saquinhos, né, ó. Eu comprei esses rolinhos assim, ó. E tem os saquinhos, ó. Aí eu coloco assim, ó. Eu nem coloco a mão mais, ó. Tá vendo? Ó. Só pra mostrar pra você como é que faz. Não faz, é só com água, viu? Tá lá fora? Não é que não, né? Lá fora, eu tô aqui gravando aqui o vídeo. Aí, ó, pessoal, o saquinho como é que faz, ó. Tá vendo? Aí agora eu amarro e congelo. É, meu filho, que o gás acabou e ele veio trazer o bujão pra colocar aqui. Tá vendo, ó? Aí se chegar a visita, aí eu tiro de 2 a 3, né? Porque a gente vai fazer bastante. Agora é só, tá iniciando só, né? Aí chegando visita, eu tiro os 3 desse aqui, descongelo e bato, faz o suco. E só esse aqui é pra mim e pro Reginaldo, tá vendo? E é isso. Eu não bato a polpa, tem pessoas que batem a polpa e congela. Eu acho que assim ele conserva melhor, viu? Tá vendo? Ó, facinho. Higienizadozinho. E é isso, eu vou dar um tempinho aqui porque ele tá, vai trocar o gás lá pra mim, né? Falou aí, pessoal, Gleice. Pessoal. Ele vai trocar o gás pra mim, que acabou, né? O gás. Aí eu vou dar continuidade ao almoço, olha lá, um monte de panela lá. Sem contar, olha lá, um monte de panela pra me lavar depois, ó.
E é isso aí. A qualquer momento eu volto com vocês. E é isso aí, pessoal. O Reginaldo tá aqui fazendo o seu prato, né? Vai mostrar pra vocês depois do prato dele preparado. Todo prato cheio. É, entendeu? E é isso. Terminei meu almoço, terminei o suco, guardei a polpa. Só quis fazer aqui, né, é a demonstração de como que a gente faz a polpa da manga. Pra Joelma aí, viu, Joelma? Porque ela quis saber como que a gente faz. Aí eu mostrando. Tá bem ruim, gente. Olha como tá ruim aqui, ó. Tá péssimo. Olha. Aqui é assim mesmo. Mas a comida tá boa. Aqui é muito escuro, entendeu? Tem as árvores, aqui os pés de manga que tampa e eu não quero cortar, né? Se olha, cortar, já tá pronto, fica mais claro. O pratinho tá agora só encher a barriguinha, né, pessoal? É, e eu vou terminar o vídeo aqui, pessoal, que eu vou pôr o almoço para as crianças, que elas estão aqui, as meninas do Diego, né? Que elas chegaram da escola e elas estavam dormindo já. Olha que ruim que fica. Elas estavam dormindo já e elas acordou agora e eu vou, né, despedir de vocês para preparar o almoço dela. Tá bom, meu povo? Não ficou aquele vídeo bom, por causa da claridade, muito ruim aqui a copa. Mas é isso aí. O Reginaldo vai falar o tchauzinho dele. É isso aí, meu pessoal. É assim mesmo. A copa é assim mesmo. Tá meio escurinha, mas tá, tá uma gavilha, tá bom, pessoal? Tá valendo. É isso aí, pessoal. Então, um abraço pra todos vocês. Bem acolchado pra todos os seguidores e... Olá, pessoal. Que acompanham o canal da Fofinha, né? E ó, o joinha e o... comentário para deixar também, tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a todos vocês, viu? Com muita gratidão por todos vocês, tá bom, pessoal? Deus que abençoe mesmo, viu? Então nós ficamos por aqui. Um abraço e o Reginaldo da Dona Iraci para todos vocês aí. Tchau, tchau e fui! E é isso aí, pessoal. Ó, beijinho no coração de todos vocês. Desculpa o vídeo que não ficou muito bom, mas é isso aí. Mas nós estamos bons, viu, pessoal? É a casa bom, pessoal, que é você assim eu espero que vocês também estejam bom. É meio escuro assim, sabe, pessoal? Dá seu tchau aí, Raíssa, pessoal. A Raíssa já tá morrendo de fome aqui, tá bom? Ó, beijinho no coração, tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau.